Ó, quão bom e suave é que os irmãos vivam em união. Que Deus possa nos abençoar, que bem-aventurado é o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém na roda dos escarnecedores, que ele tem o prazer na lei do Senhor e nela medita de dia e de noite. Erreis por não conhecer as Escrituras Sagradas, pois ela é que testifica do Senhor segundo a palavra. Graça e paz para quem está chegando já para nós orarmos junto. Meu carinho todo especial para minha esposa que já está conectada, para Lígia, que eu também já... Não, a Patrícia, que eu já vi aqui conectada. Também o meu carinho para José Vilma Nascimento, que está conectada, para Mônica Castilho, para Patrícia Lopes, minha sobrinha lá de São Paulo. Pati, Deus abençoe a tua vida e tua casa. Bom dia para você que está chegando aí para estar orando conosco. A Patrícia está pedindo para colocar o nome de Antônio Alves nas orações, por favor. Ô, Patrícia, eu vou colocar agora, já. Antônio Alves. Que Deus possa nos abençoar poderosamente. A gente não sabe o que está acontecendo com Antônio Alves, mas a Patrícia vai dizer depois, nós vamos orar. A Lígia também já está conectada. Ô, glória a Deus. Que Deus abençoe a todos que estão chegando aí para orar conosco. A Gislaine, minha filha, já está conectada também. A Caroline, minha neta. O Roberto, a Zezé Santos. Ô, Zezé, que bom ter a tua companhia aqui, minha querida. Muito bom ter você aqui conosco todas as madrugadas. A minha irmã Tereza também já está conectada. Que bom, que maravilha. É bênção de Deus para a nossa vida. A Patrícia está dizendo que não é Covid, mas precisa de oração por motivo que rodou a tela aqui. Agora, por motivo de doença. Nós vamos orar, Patrícia. A Bíblia nos garante que Deus é o Deus de poder. Bom dia, Lourdes Cardoso. Glória a Deus. Bom dia para minha irmã Tereza, que eu já disse. Bom dia para Terezinha, minha sobrinha. Que maravilha, que bênção de Deus. Esse povo abençoado, esse povo escolhido, esse povo remido, que chega para orar conosco nessa madrugada. E é muito bom ter aqui a companhia de vocês. Nós estamos aqui porque nós acreditamos em Deus. Nós acreditamos no poder da oração, na graça divina. Nós acreditamos que Deus é fiel, único, exclusivo e verdadeiro. Não existe outro além do Deus que nós servimos. Não existe outro que nós possamos adorar, a não ser Deus, o Espírito Santo e Jesus. Glória a Deus. Bom dia, Vitorinha linda. Bom dia, Marineide. Que Deus abençoe a tua vida. Que Deus abençoe o Carlos Antônio, que Deus abençoe os filhos, as noras e os netos. Glória seja dada ao nome do Senhor nosso Deus. Glória a Jesus. A última palavra, conforme o louvor que está tocando no fundo musical, vem de Deus. A última palavra não é do advogado, não é do médico. A última palavra vem de Deus. E a vitória chegou para você nessa noite. Tenha fé, acredite, que eu já estou profetizando sobre a tua vida as bênçãos dos céus. A vitória chegou. Tome posse dela aí, em nome de Jesus. Coloque aí o seu copo com água, a sua peça de roupa, a fotografia, o documento. Vai colocando aí na presença de Deus. A fotografia de alguém que não está aí, está distante, a peça de roupa para quem está enfermo.
que precisa de uma cura, coloca aí o documento de alguém que está com causa na justiça ou desempregado. José Vilma, bom dia. Que Deus abençoe as nossas vidas. Glória a Deus. Daqui a pouquinho chega o Marcos Gobi aí e o pessoal vai chegando e nós vamos falar com Deus. Eu acredito que esse é o melhor momento da nossa vida, que é a oportunidade que Deus está nos dando para falar com Ele. E eu tenho certeza que Ele está no nosso meio, segundo a palavra que nos garante. Eu tenho certeza que nós estamos invocando o nome do Senhor e Ele está bem perto, conforme diz o livro de Isaías. Buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Não deixe essa oportunidade escapar, amados, que Deus tem nos dado para falar com Ele nas madrugadas. Tenha fé e confiança. Faça um pouquinho de sacrifício para ficar acordado, para participar da oração, para começar o dia na presença de Deus. E Deus vai honrar a tua fé, a tua confiança. Porque a Bíblia diz que o Senhor está com seus ouvidos atento à oração dos justos. Então tenha fé, acredite. O Deus que nós servimos é o Deus do impossível. Às vezes você pensa, minha causa não tem solução. Às vezes você pensa, o que eu estou precisando é grande demais, eu não consigo. Mas realmente você não consegue. Mas Deus entra na causa e você consegue. Olha bem, antes da oração eu quero dar um testemunho aqui da minha vida. Eu tinha um grande sonho, um sonho de conhecer o mar, um sonho de andar de avião, um sonho de ir em Israel. Mas era um sonho impossível, porque as minhas condições financeiras não dava para eu bancar essa viagem. E olha como que Deus trabalha. Deus preparou para mim. Eu não peguei um centavo da igreja. Eu fui com recurso próprio. O Senhor me levou lá. E para que não bastasse, já que eu queria andar de avião, Ele me levou num voo de São Paulo à Turquia, 12 horas de voo sem escala, sem sair, um jatão de 720 passageiros. Em primeira classe, um luxo, e Deus me concedeu essa bênção. Me hospedei nos melhores hotéis que pode ter lá na Europa. Eu fiquei 3 dias em Istambul, na cidade de Istambul, na Turquia. Fiquei mais 3 dias no Egito, num resort que dava uns 2 quarteirões de tamanho. Uma coisa luxuosa demais da conta. Depois eu fui hospedado em várias cidades em Israel. Fiquei 11 dias em Israel. Lá foi vários hotéis. Mas o último hotel que eu me hospedei foi no Palace Jerusalém. Um hotel de luxo. Tudo 5 estrelas para cima. E o Senhor me concedeu tudo isso aí. Sabe por quê? Porque eu acreditava, eu acredito no poder de Deus. O impossível Ele faz por nós e Ele me deu essa bênção. Eu conheci o Mar Vermelho, eu conheci o Mar Morto, o Mar da Galileia. Eu fui aonde Jesus passou, aonde Ele realizou milagres, aonde José morou, aonde era a casa de Maria. Eu fui, eu visitei. Eu visitei o Muro da Lamentação, o Jardim do Getsêmani. Eu visitei todos os lugares que Jesus passou. Eu visitei a Via Dolorosa, onde Ele carregou a cruz. Eu fui no palácio, de onde Ele saiu com a cruz, e até no lugar que Ele foi crucificado, depois sepultado.
Eu andei toda essa trajetória a pé, assim como ele andou. Tudo isso eu estou dizendo, queridos, não é para me engrandecer, não. É para que vocês tenham fé que Deus pode realizar milagres. Eu não tenho dinheiro, eu não sou rico, mas Deus me levou. Ele me concedeu, qualquer dia eu vou dar o testemunho de como foi. Parte do dinheiro foi que eu me aposentei, o acerto da minha aposentadoria eu usei para fazer essa viagem. E parte para cumprimentar esta viagem foi uma história que um dia eu vou contar para vocês como que Deus trabalha, como que Deus arruma quando Ele quer. Eu vou contar para vocês outro dia. Mas vamos orar então. Mas deixa eu falar aqui o nome das pessoas que está com o pedido aqui no caderno. Mas deixa eu agradecer aqui a Débora Regina. Oi, Débora. É bom ter você aqui, minha linda. Que Deus te abençoe. Que Deus possa estar abençoando a tua vida. Ontem ela estava aqui e hoje ela já está novamente. Que bom. Terei a companhia da Débora aqui. Tem mais alguém aqui? Esse celular meu é doido. Eu rodo para cima, rodo. Quando eu paro de rodar, ele está no mesmo lugar que ele estava lá em cima. Ele não desce para baixo. O bicho é doido. Opa. Tem o Marcos Gobi que chegou. Quem mais que chegou aqui? Ah, celular maluco. Mas o importante é que você, que Deus sabe que você está aí. Vamos ler. Mas deixa antes de eu ler, dar um testemunho aqui para que você possa glorificar a Deus. A minha sobrinha lá do Pernambuco, lá da cidade de Senharol, ela, o seu esposo Daniel, ela chama Namália, tava duas filhas dela e dois genros, todos contaminados com o coronavírus. E ela mandou o testemunho agradecendo as orações, porque eles venceram, por Jesus que venceu a Covid por eles, e hoje eles estão bem, já saiu da quarentena, já não tem mais o perigo. Então, foram seis pessoas curadas lá na cidade de Sanharó, lá no Pernambuco. Uma cidade pequena, uma cidade bem assim, simpática, o pessoal é tão bom. É assim, uma pessoa muito humilde naquela cidade. E ela é tão pequena que eu fiquei ali 15 dias, conheci quase toda a cidade inteira. Quando eu passava na rua, o pessoal, ô, pastor Joaquim, bom dia, pastor Joaquim, bom dia. Vai passear, vai andar. Com 15 minutos a pé, você atravessava a cidade de um lado para o outro. Mas é uma cidade abençoada. E a minha sobrinha mora lá com toda a sua família, pegaram o coronavírus. Tá certo que tem umas que estão em Caruaru, não pegou, mas os que estavam em Sanharó pegaram. Mas Deus honrou a fé deles, eles nos pediu oração, a gente estava orando e estamos orando por eles aqui. E eles já estão curados, ela mandou o testemunho, depois eu vou repassar para o WhatsApp, de quem tem o WhatsApp aí, eu vou estar passando para vocês esse grande testemunho. Você pode glorificar a Deus agora pela vida da Ana Malha, do Daniel, da filha dos Enros? Então dê um glória a Deus aí. Louvado seja o nome do Senhor. Nós vamos orar nessa noite para o Júnior. Ele é esposo da Estela, são da nossa igreja. Você pode dar um glória a Deus também pela vida do Júnior, que também estava com Covid, já está curado em nome de Jesus. Nós vamos orar para o Gustavo, para a irmã Bete, para o Hélio. Eu quero orar para a Cássia, para as crianças. Eu quero orar para a família. Eu quero orar para o Guilherme, para o Henrique, para a Gabriela. Eu quero orar para a Gabriela Viana, tá? Eu quero orar para a Giovana Santos, para o Valdecir de Oliveira, para a Suzana Guerreiro. Eu quero orar para o Paulo Henrique, meu sobrinho, que também foi curado do coronavírus. Você pode dar um glória a Deus pela vida do Paulo Henrique? Glória a Deus. Eu quero orar também para a filha dele, a Gabriela, o Gabriel e a Larissa, que também foram contaminados e estão curados. Vocês podem dar um glória a Deus pela vida do Gabriel e da Larissa? Glória a Deus. Eu quero orar para Lia Moreira, que sempre nos pede oração.
Ela sempre está com a gente na live, mas ela está tomando um medicamento meio forte lá e ela acaba dormindo, não está conseguindo. Mas pela manhã, quando amanhece o dia, ela assiste a live. Eu quero orar para a Riela, sua filha, para o Leandro, seu filho. Eu quero orar para o Roberto Sedati. Também foi contaminado com o coronavírus, mas já está curado. Você pode dar um glória a Deus pela vida do Roberto Sedati? Glória a Deus! Eu quero orar para Diana e para Zefim e para Ducarme e para toda a família dessas pessoas lá da cidade Bonito de Santa Fé, lá na Paraíba. Eu tenho um testemunho lindo, são 78 pessoas. Conheci uma dessas pessoas viajando para Juazeiro do Norte, lá no Ceará. Eu conheci uma dessas, filha da Ducarme. E através dela, eles foram fazendo uma corrente de pedido de oração, e a gente orando aqui, essas pessoas foram curadas, já são 78 pessoas que foram curadas através das nossas orações da live. Vou mandar também um testemunho para vocês, de uma garotinha, que eu tenho a foto dela do antes e depois. Vou mandar para vocês, e os outros testemunhos. Eu tenho só assim, eles mandavam por áudio e por escrito, mas já faz algum tempinho, já acho que eu não tenho mais para estar compartilhando com os irmãos. Mas são 78 pessoas lá naquela pequena cidade de Bonito de Santa Fé, na Paraíba, que receberam a bênção e a graça de Deus também através destas lives. Eu quero orar para o Márcio, meu sobrinho, para a Camila. Eu quero orar para minha sobrinha que está aí conectada conosco, a Terezinha, para o seu esposo Silvio. O Silvio também sempre está aí conectado. Quando ele está conectado, aí eu falo, joga dinheiro para mim, Silvio. Sabe por quê? Ele chama Silvio Santos. Então, Silvio, quando você estiver aí, manda dinheiro. Terezinha, fala para o Silvio mandar umas, joga as notas de 100 aí. Eu quero orar para o Márcio Rodrigues, para a Adriana Ribeiro, para o Enzo. Eu quero orar para o Álvaro, para a Isadora, para a Rose, para o José, para a Maria, para o Buiú, Roberto. Quero orar para a Doura. Eu quero orar para a Ermelinda, lá da cidade de Cedral. Eu quero orar para a Linda, sua filha. Eu quero orar para o Everson, meu sobrinho, para toda a sua família. Para a Claudete, para o Anderson, para a Kathleen, para a Maria Laura, para o Antônio Alves, que é a nossa irmã Patrícia nos pediu que orássemos. Ele está também com problema de saúde, mas nós acreditamos no poder de Deus. O Deus que tudo pode é o médico dos médicos, Senhor dos senhores. Não existe outro além dele. Ele é onipresente porque está em toda parte ao mesmo tempo. É onisciente porque conhece todas as coisas, até os nossos pensamentos. Ele é onipotente porque tem todo o poder nas suas mãos. Ele criou os céus e a terra. Ele nos criou. A Bíblia diz que ele nos fez de um boneco de barro, depois soprou na narina desse boneco o fôlego de vida, fazendo assim um homem. E depois da costela daquele homem chamado Adão, ele tirou uma de suas costelas e fez a Eva, sua esposa. E a partir daí começou a humanidade se crescer até chegar em mim e em você. É uma linda história. E muitas histórias bonitas o Senhor fez e está fazendo. Vamos falar com Deus. Já colocaram aí o copo com água, peça de roupa, fotografia, documento? Então vamos falar com Deus. Eterno e poderoso Deus, Pai de graça, poder e de misericórdia. Nós te louvamos, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. O Senhor é o Deus do Todo-Poderoso, o Deus do impossível, o Deus que realiza milagres, o Deus que tem as bênçãos nas mãos e está pronto para derramar essas bênçãos sobre aqueles que buscam e pedem. Senhor, obrigado por mais esse dia de vida, pelo ar que respiramos. Obrigado, meu Deus, pelo nosso teto, pelo nosso lar, pela nossa família, pelo nosso salário,
pelo pão sobre a mesa, o celeiro abastecido. Meu Deus, muito obrigado, Senhor. Eu te louvo por tudo que o Senhor tem feito em minha vida e te agradeço. Eu te agradeço, meu Deus, pela minha esposa que está orando comigo. Eu te agradeço, meu Deus, pela nossa vida, pelo Senhor ter nos abençoado e o nosso coração, Senhor, está cheio de paz. Que o Senhor continue abençoando a nossa união, Senhor. Abençoando as minhas filhas, a Gislaine, a Rafaela, a Renata. Que o Senhor abençoe também a minha nora Eliane. Abençoa os meus genros Roberto e Gilberto. Abençoa meus netos, Senhor. Abençoa a Letícia, o Diego, Samuel, a Brenda. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a vida da Isabelle, da Graziele, da Caroline. Ó Jesus, abençoa Ana Laura. Abençoa o Pedrinho, a Vitória Castilho. Abençoa Yasmin. Que o Senhor cubra com teu sangue, Senhor, todas as nossas crianças. Cuide, meu Deus. Porque o diabo tem tentado destruir os lares. O diabo tem tentado destruir as nossas crianças. O diabo tem colocado projeto, meu Deus, para fazer as nossas crianças seguir a caminho do pecado. Mas o Senhor é poderoso e não vai deixar que isso aconteça. Que o Senhor, meu Deus, tira todas essas pessoas endemoniadas que têm tentado colocar leis e projetos para destruir os lares e as famílias, as crianças. Que essas pessoas percam todo o poder e caiam por terra, em nome de Jesus. Que esses demônios que pairam sobre Brasília, que eles sejam repreendidos, que eles sejam expulsos dali, em nome de Jesus. Meu Deus, que o Senhor abençoe toda a minha família, Senhor. Abençoe minha irmã Tereza. Cubra ela com teu sangue e a tua graça. Que ela receba a tua unção. Que ela seja abençoada e curada, Senhor. Tira todo o mal que está na coluna. Tira, meu Deus, todo o mal que está na vida dela, em nome de Jesus. Senhor, que o Senhor abençoe os seus filhos, a filha, o genro, as noras, os netos. Cubra a família dela com teu sangue, Senhor. Abençoa, meu Deus, o Marcos Gobi com a família. Que o Senhor derrama a tua unção, a tua graça sobre a casa dele. Abençoa, meu Deus, toda a tua família. Abençoa, Jesus, a Lourdes Cardoso, o Júlio, a Michele. Abençoa o Gilberto, o Alex. Abençoa toda a família, Jesus. Ó Pai amado, eu te peço nesta madrugada que o Senhor abençoe a Zezé Santos com toda a sua família. Cubra ela com a tua graça, com a tua unção. Que o Senhor abençoe nesse instante, meu Deus, a José Vilma Nascimento com toda a sua família, as irmãs, a Joélia que sempre está conectando, Senhor. Que o Senhor abençoe este lar, essas famílias. Que o Senhor abençoe, meu Deus, a Débora, que o Senhor derrama a tua unção sobre ela. Abençoa, Jesus, todos os irmãos que estão aí orando conosco. A família Castilho, a família Frábio, que o Senhor abençoe a Angélica, a Ana Laura, o Pedrinho, o Davi Lopes. Que o Senhor abençoe o pastor Aparecido Frábio, a esposa, o filho, a outra filha, a Suzana, o Ébio. Abençoa toda a família, Jesus. Que o Senhor estenda as tuas mãos agora sobre essas pessoas que estão orando comigo. Que essas pessoas alcancem a tua graça, Senhor. E que a tua misericórdia e paz e bênção nos alcance nessa madrugada. Eu creio, Senhor, que o Senhor é poderoso. Eu sei que o Senhor é bom. Eu sei que o Senhor é maravilhoso. Eu sei que o Senhor é o Deus do impossível. Ó Jesus, que o Senhor estenda tuas mãos sobre a Lígia, sobre o Luciano, sobre a Duda, sobre a filha, Senhor. Que o Senhor abençoe a Suzy, o Cleiton, abençoe os meninos, a menina, abençoe a Patrícia, o Edson, abençoe a Natália, a Ingrid, abençoe toda a família ali, Jesus.
Abençoa, meu Deus, a Cristina, o Zinho. Abençoa, meu Deus, o Ives. Abençoa a Helena com todas as suas filhas, os filhos, netos, bisnetos. Abençoa toda a família. Abençoa o Lorisvaldo, a Sônia. Abençoa, meu Deus, a filhos, filhas, as noras, os genros, os netos. Abençoa, Jesus, a Cleide. Abençoa as meninas, meninos, né, os filhos, as netaiadas, a família, Jesus. Que o Senhor vai derramando a Tua unção, vai derramando a Tua graça sobre nós, Senhor. Eu creio na Tua justiça, eu creio na justiça divina. Eu sei que o Senhor está pronto para nos abençoar, porque o Senhor ama abençoar as pessoas. Abençoa a Neia, abençoa a Elaine Cristina, abençoa o Nacir. Que o Senhor abençoe, meu Deus, todas as pessoas que nos pediram oração, que o nome está aqui no caderno, principalmente aquelas que estão contaminadas com o vírus, que elas sejam curadas, libertas pelo poder do sangue de Jesus. Oh, meu Deus, vai visitando todas essas pessoas que estão aqui, Senhor, orando comigo. Que o Senhor tenha misericórdia de nós, que o Senhor nos cubra com Teu sangue, nos proteja, nos guarda, nos livra, Senhor, das ciladas do diabo, nos livra, livra dos ataques satânicos, quebra essa corrente diabólica, quebra toda a força do inferno, destrua, meu Deus, essa maldição. Que o Senhor, meu Deus, limpa o nosso Brasil, cura a nossa pátria, Senhor, cura esse povo brasileiro, cura, Jesus, a todo o povo, Senhor. Sara a nossa terra, Jesus. Oh, meu Deus, tem misericórdia de nós, Senhor. Que o Senhor tenha misericórdia do Teu filho, da Tua filha. Que o Senhor visita, meu Deus, agora Adriana Ribeiro. Visita, meu Deus, o Álvaro, o Enzo, a Isadora. Entra, meu Deus, com a Tua providência nesse lar, nessa família. Que o Senhor abençoe, meu Deus, todos os irmãos, meu Pai, que vêm nas madrugadas orar com a gente. Que o Senhor cubra, meu Deus, essa família, esse povo com o Teu sangue. Que o Senhor abra a porta do emprego a quem estiver desempregado. Abençoe os nossos comerciantes. Abençoe, meu Deus, os nossos empresários. Abençoe as firmas. Abençoe os funcionários, os patrões. Abençoe quem trabalha por conta. Que a Cris, meu Deus, Mendes, consiga, meu Pai, vender os seus produtos. Que todos aqueles que trabalham por conta sejam abençoados. Que tenham um rendimento abençoado. Abençoa a Silmara Laranja, a Fernanda Zambão. Que o Senhor abençoe a Lia Moreira, a Riélio, o Leandro. Abençoa, meu Deus, a todos agora em nome de Jesus. Pai, eu creio que o Senhor está no centro de nossas vidas. Por isso eu te agradeço, meu Deus. Te agradeço por essa noite, por esse dia que se iniciou, pela vida que o Senhor nos concedeu até aqui, pela saúde. Eu te agradeço, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Eu creio, meu Deus, que o Senhor é bom e a Tua misericórdia dura para sempre. Meu Deus, derrama a Tua unção, derrama a Tua graça sobre nós. Que esse dia seja de paz, de realização, dia de conquista, de vitória, dia de bênção, de prosperidade. Que o Senhor, meu Deus, esteja agora curando os enfermos, liberando aí a cura, Jesus. Que o Senhor repreenda esse maldito vírus e qualquer tipo de enfermidade. Senhor, o Alexandre que está com CA, cura ele, meu Deus. A medicina não tem poder, mas o Senhor tem. A medicina não tem remédio, mas o Senhor tem a solução. Que o Senhor resolva os nossos problemas. Que o Senhor entre nas nossas causas. Causas que estão na justiça. Causas que estão, que são impossíveis, meu Deus. Que o Senhor faça o milagre acontecer na vida dos Teus filhos. Que toda a honra, Senhor, glória, louvor e adoração seja entregue a Ti, que é digno de toda a honra, Senhor. Que esta noite seja uma noite de paz para os Teus filhos, um sono suave, tranquilo, protegido, guardado. Que o Senhor tenha misericórdia de nós, Senhor.
Meu Deus, eu sei que o Senhor é fiel. Eu sei que o Senhor vai honrar a fé dessas pessoas. Eu sei que o Senhor já está providenciando a resposta. Tem pessoa pedindo ali pela saúde, meu Deus, da sua esposa, esposo, não sei. Quem está pedindo aqui, Jesus? Peço pela saúde do Senhor, pastor. Ah, estão pedindo. E filhos, que Deus abençoe. A Cris está pedindo para Deus abençoar a nossa vida. É isso, Cris? Que Deus abençoe você também. Que Deus abençoe o teu comércio, as tuas vendas. Que Deus abençoe a tua vida, e tua filha, os filhos, Senhor. Que sejam todos abençoados e curados para a glória e honra do santo e poderoso nome do Senhor Jesus. Eu tenho certeza que Deus está trabalhando nesse momento. Ainda que alguém não perceba, mas Deus tem trabalhado por nós 24 horas por dia. Se nós estamos vivos, é porque Deus nos concedeu a graça. Se nós não fomos atacados pelo diabo, é porque Deus está nos protegendo. O diabo trabalha 24 horas por dia, sem cansar, sem folga, sem feriado, para tirar as pessoas da presença de Deus. Aqueles que já estão ali, que já aceitaram Jesus, que servem a Deus, o diabo quer tirar de toda maneira. Aqueles que não aceitaram ainda, que não servem Jesus ainda, o diabo quer impedir que as pessoas não aceitem. Mas Deus tem misericórdia, Deus tem nos protegido e nos guardado. E por isso que eu agradeço Ele, por isso que toda madrugada eu venho aqui e agradeço por mais um dia de vida, pelo ar que respiramos, por Ele ter nos protegido e nos guardado. Eu agradeço a Deus por nós estarmos de pé. Porque o desejo do diabo e dos invejosos é nos ver caído, é nos ver pecando, é nos ver distanciando de Deus. Mas Deus, pela sua infinita misericórdia e bondade, tem nos segurado e nos sustentado. Por isso eu honro o nome dEle. E quero viver todos os dias da minha vida adorando e servindo a Deus, para que a minha coroa da justiça seja reservada lá nos céus. Eu quero chegar nos últimos dias de minha vida e falar como o apóstolo Paulo: combati o bom combate, terminei a carreira, guardei a fé, e a coroa da justiça que me é reservada está preparada, me esperando. Que Deus possa nos proteger até esse momento, nos levar até o arrebatamento, sem deixar que nenhum se perca, sem deixar que ninguém saia do aprisco, saia do convívio das ovelhas. Que Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus. Amém. Deixa eu só te falar rapidinho uma passaginha da palavra de Deus muito linda. E é uma palavra verdadeira que Jesus disse. Ele diz assim, que Ele era o bom pastor. E o bom pastor cuida das ovelhas. E as ovelhas conhecem a voz do pastor. E Ele chama e elas o seguem. Eu não sei se você conhece a ovelha. Eu não sei se você conhece algum pastor de ovelha, que tem bastante ovelha, que se mistura ovelha. Esses dias eu falei sobre o tanque de Betesda. A Bíblia diz que está na entrada de Jerusalém, bem pertinho da porta das ovelhas. Então, o que é isso que a Bíblia diz? Lá em Jerusalém, hoje não, mas naquela época tinha muitos pastores de ovelha, muitos criadores de ovelha, Davi foi um deles. Então, eles levavam a ovelha para o campo para se alimentar, ficava o dia inteiro pastorando as ovelhas, cuidando para que os lobos não atacassem. E depois, quando era tarde, eles traziam para passar a noite. Então, eles não tinham lugar. E na entrada de Jerusalém,
segundo que a Bíblia fala, na porta das ovelhas, tinha um tipo de um curral, um cercado muito grande. Então, eu vou citar nome aqui fictício. Então, José chegava ali com, vamos supor, 100 ovelhas. Abria a porta das ovelhas, as ovelhas entravam para aquele lugar chamado aprisco, ou seja, um curral, fechava a porta e ia para sua casa. Daí a pouco chegava o Antônio, 90 ovelhas. Ele fazia a mesma coisa, abria a mesma porta, colocava as ovelhas lá dentro, misturada, ia para casa. Chegava o Pedro, 120 ovelhas, colocava no mesmo lugar, ia para casa. E assim, todos os pastores traziam suas ovelhas e colocavam no mesmo aprisco, no mesmo lugar. Quando chegava de manhã, eles nunca chegavam juntos, sempre chegava um primeiro de que o outro. Então, o que chegava primeiro, ele dava uma voz de comando, ele gritava, e as ovelhas ouviam a voz daquele pastor, só saía as ovelhas dele, só elas que vinham para ser acompanhada por ele para pastar. Chegava o outro pastor e gritava pelas ovelhas, só vinha deles, as outras que não eram dele, nem levantavam a cabeça. Então é por isso que Jesus usou esse termo, que as ovelhas conhecem o pastor, conhecem a sua voz, e quando ele chama, elas vêm e seguem. Por isso que Jesus escreveu isso. E dizem que esta história é verídica. Eu não sei, porque eu já morei no sítio muitos anos, quando era criança, tinha ovelhas, mas era só as nossas. Não misturava com nenhuma para a gente saber se conhecia a voz ou não. E outra, naquela época que eu era criança também, nem conhecia a palavra de Deus, nem sabia que estava escrito isso na Bíblia. Mas é a realidade. Então, meus amados, as ovelhas conhecem a voz do pastor. Que Deus te abençoe. Você colocou o copo com água aí? Toma a tua água com fé. Acredite no poder de Deus. Olha a água balançando aí. Tome com fé. Para você ser curado, ser protegido, ser liberto. Em nome de Jesus. Toma. Graças ao nosso poderoso e eterno Deus, Deus de bondade e amor. Mais um dia, o Senhor nos concedeu de começarmos ele na presença do Senhor. Muito obrigado, meu Deus, muito obrigado, Jesus, muito obrigado, Espírito Santo. Obrigado, ó Pai. Obrigado pela vida dessas pessoas que oraram, estão comigo aqui. Eu profetizo agora sobre a vida dessas pessoas. A paz, a saúde, as bênçãos, o amor entre a família, as realizações, o progresso financeiro. Que Deus abençoe a tua vida, a tua família, o teu lar. Receba aí agora as bênçãos de Deus. E tenham uma final de noite abençoado e protegido por Deus e pelo Espírito Santo, pelos anjos. E que esse dia que se iniciou seja de muita prosperidade, bênçãos, sucessos, muita paz para a sua vida. É em nome de Jesus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus e a comunhão com o Espírito Santo esteja, vive e reine em cada coração agora e para todos sempre. Amém. Deus te abençoe, Deus abençoe a tua família, o teu lar, o teu trabalho, o teu salário, o teu... tudo aí. Em nome de Jesus. Beijo no seu coração. Até a meia-noite que vem, se Deus nos permitir, com vida e saúde. Amém. Durmam em paz e com Jesus Cristo.